Olha a lua, que viagem. Tenda. Esse daqui é o fogo sagrado da Aldeia da Paz. Eu tô aqui com a Vinha, Levine, aliás. Eu tô aqui com a Levine. Não sei se vocês vão conseguir ver o rostinho dela porque tá escuro. Deixa eles aparecendo. Não tá aparecendo não, a Levine tá muito escuro. Infelizmente não dá pra ver a Levine, não dá nem pra me ver, né? Tá tudo escuro, mas dá pra ver aqui o fogo da chama, do fogo sagrado, a chama do fogo sagrado. Dá pra ver o palco lá no fundo. Isso aí, esse pontinho iluminado aí é a lua, que tá espetacularmente linda. Tem uma galera aqui em volta da fogueira, tá tudo escuro, não dá pra ver. Essas luzinhas assim bem fraquinhas que vocês estão vendo, é onde tá a cozinha comunitária, e o pessoal faz a comida para todo mundo comer, é bem legal. Isso é comida natural, bom para quem tem problema de digestão. Ou quer emagrecer, vai ficar bem nutrido. A parte que eu mais gosto é aquele banheiro ali, porque o banheiro daqui é muito viagem. É um cercadinho no mato, com os canos assim altos. A gente toma banho lá pelado, olhando pro céu. Toma banho lá à noite, é tudo de bom, você fica tomando banho, vendo as estrelas. E fica todo mundo muito à vontade, homens e mulheres tomam banhos lá, dentro do maior respeito, todo mundo nozinho. O pessoal que também não tem preconceito com relação à diversidade. É tudo muito interessante, é uma paz muito legal. De vez em quando aparecem os caras baixo astral pra perturbar, mas é o de menos. Essas vozes ao fundo são conversas paralelas aqui em volta do fogo. E a música do palco. Vou fechar essa filmagem com close. Esse é o palco. Nem com close não dá pra ver. É escuro demais. É música ao vivo mesmo, música de verdade. Tem um carinha lá cantando. Eu tava bem assim, e ela tava no lado que eu tava. E a lua tá bem mais bonita agora. Esse close foi perfeito. Não imaginava que esse celular pudesse filmar tão bem esse céu. Lindo. Essa lua linda. Olha só, bem lá no escuro dá pra ver o tecidozinho branco, ali é o banheiro. Olha, não sei como encerra essa filmagem, se encerra na fogueira, se encerra aqui no palco ou com essa lua maravilhosa. Eu vou encerrar com a lua. Hoje é dia 26, é noite aqui no acampamento. O pessoal foi pro show do Mutantes em Canoas, eu resolvi ficar para cuidar das coisas. Já são meia-noite, 25, meia-noite e meio, deve ser mais ou menos meia-noite e meio. E aqui não tem hora para dormir. Agradeço a lua, porque amanhã vai ser um dia de sol maravilhoso. E eu faço um novo vídeo pra gente. Câmbio, desligo.